Salve, salve galera, e aí? Bom, galera, vamos falar aqui da notícia do São Paulo, né? Falar aqui, né? Notícia do São Paulo. O São Paulo tá especulando aí, né? De trazer Renato Augusto. Eu não acho bom, tá? Na minha opinião, eu não acho bom, tá? Além de ser ídolo dos corintianos lá, né? Vem da China, tá? Vem da China. E eu lembro muito bem, né? Lembro muito bem, né? O Jusilei. O Jusilei, quando veio da China, veio quase morto e ainda não jogou nada, tá? Ainda não jogou nada, tá? No São Paulo, tá? Então, a mesma coisa vai ser o Renato Augusto, tá? A mesma coisa vai ser o Renato Augusto. E o Corinthians tá de olho também, né? Tá de olho esse jogador de volta aí, né? Então, na minha opinião, Renato Augusto, não. No São Paulo, não. Tá? Na minha opinião. Deixa aí o comentário de vocês, galera. O que vocês acham aí, né? Sobre essa hipótese, essa hipótese, né? Que vocês acham aí, né? Se é bom ou é péssimo, né? Ou vocês decidem aí, tá? Vamos falar aqui também. O Benítez treinou, né? Benítez, Miranda treinou também, né? Já estão preparados aí para jogar, né? E também vamos ver no que vai dar aí, né? Porque o time precisa ter um elenco forte, né? Ter um elenco forte, né? Para conseguir essa vitória aí e conseguir muito bem, né? Eu consegui muito bem. E essa tem que ser isso, né? A vitória que é importante pro Tricolor Paulista, né? É muito importante, que é sempre bom, né? Tem os jogadores bons, né? E vender alguns, né? É que nem uns já tá sendo vendido, né? Uns já tá sendo vendido, né? É por isso que eu falo, é bom o São Paulo vender esses ruins e ficar e contratar jogadores bons, né? Contratar jogadores bons para conseguir ótimas vitórias e voltar a ter títulos, claro, né? Que isso tá precisando faz anos, né? Faz anos que isso tá precisando, né? Faz anos. Comenta aí embaixo, galera, o que vocês acham, tá? Deixa o like também, né? Compartilhe esse vídeo aí, né? Com amigo, amiga, né? Seus parentes aí, né? Aperta os sininhos de notificações, né? Para não perder nenhum vídeo, né? Para não perder nenhum vídeo. E é isso, galera. Vamos ver no que vai dar aí, né? Eu espero quando a volta do futebol, né? Voltar com tudo aí, né? Sei que nós estamos com saudade, né? De ver aquele futebol, né? Mas logo vai voltar, né? Logo vai voltar, né? E é isso, galera. Vamos ver o que vai dar aí, né? Ainda não se sabe, né? Se vai ser até dia 31, né? Se vai ser até dia 31, né? Porque tá difícil essa coisa aí, né? Essa doença aí, né? Que tá até hoje, né? Felizmente, né? É a realidade, né? É a realidade. A realidade é essa. Bom, mas
Essa é a notícia, né, sobre o nosso tricolor paulista, né, que pode conseguir vários campeonatos aí que precisa, né? Vamos ver o que vai dar. Eu espero que São Paulo consiga aí a volta com esses jogadores aí, consiga, quando voltar as vitórias, né? A volta e vir com vitória, né? Que é muito importante pro nosso tricolor paulista, não? Pro nosso tricolor paulista. É isso aí, galera. Esse foi o vídeo rápido aqui, né? Qualquer coisa, eu venho com mais vídeos aqui para falar para vocês, tá? Também sobre outras notícias, né? Se pintarem aí, tá? Se pintarem aí. Qualquer coisa, eu falo aí, né? Também tem o canal da Letícia, né? Canal São Paulo FC, né? Ela fala sobre tudo também, sobre o tricolor paulista, tá bom, galera? Vamos ver no que vai dar aí, né? Se vai até dia 31 mesmo, né? Essa parada aí, né? Vamos ver no que vai dar e vamos ver se vai dar certo, né? Vamos ver se vai dar certo, né? Mas eu espero que com. Estão querendo que o governador, né, esse João Dória, estão querendo que ele antecipa, né? Antecipa. Esse governador aí antecipa o quê? Mas vamos ver. Eu acho que antecipar ele não vai, viu, galera? Não, antecipar ele não vai. Mas vamos ver o que que vai dar aí, né? Porque a coisa tá difícil demais, né? E é isso aí, galera. Valeu. Boa semana, boa tarde, né? E isso é tudo, pessoal. E até o próximo vídeo. Valeu, galera. E até mais. Salve, salve o Tricolor Paulista. Até mais.